Yeah.
evento, a Estúdio Fit, a Lana, a toda a galera que veio presente. Eu quero agradecer aqui de coração, estamos prontos, estamos fazendo um trabalho voluntário. Estamos também representando aqui a Prefeitura Municipal, Secretaria de Esportes, né? Então, obrigado a todos vocês e estamos juntos na próxima. Valeu! Idea, fijo en la media.